Olá, meus tesouros, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, né? Pessoal, você que está chegando agora no canal, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna, o canal é Bruna na Roça. Pessoal, a gente está fazendo aqui, a gente está preparando aqui um ambiente, né? Para a gente estar fazendo aqui, passando o final de semana, colhendo uma fruta aqui do nosso pomar, sentando, né? Eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês do espaço que a gente está fazendo, tá certo? Então, pessoal, a gente reaproveitou ali, ó, atrás fizemos um banquinho, né? E aproveitamos umas pedras que tinha ali mesmo. Só terminamos de completar, mas já existia uma pedra ali, ó, aproveitamos. Aqui mesmo a gente tirou essas pedras, gente, aqui tinha bastante pedra, tiramos, já reaproveitamos, né? A gente tá fazendo aqui uma fogueira de chão, ó. Então a gente já tirou, já mesmo usou aqui. Tiramos essas pedrinhas pequenininhas também, ó. Reaproveitamos já para fazer a fogueirinha de chão. Colocamos algumas aqui também, ó, para tá fazendo um degrauzinho. Aqui tá o banquinho, gente, ó. Essa pedra aqui já existia, ó, só completamos, ó. Aí fizemos um encosto, né? Fizemos um encosto só, já aproveitei umas pedrinhas que a gente tirou daqui mesmo. Aí aqui a gente vai estar fazendo uma fogueirinha, ó. A gente vai estar hoje aqui fazendo um treveiro de pinhão, gente. Então a gente já fez também esse aqui pra gente estar usando, né, no final de semana, passando o final de semana em família, aproveitando, né, à noite aí, ó, como tá hoje, já tá escurecendo. Então a gente vai estar fazendo aqui já num ambiente que a gente preparou e eu vou estar mostrando pra vocês. Então, pessoal, hoje vamos estar fazendo aqui um entreveiro de pinhão, ó. Vamos estar colocando uma banhinha, não sei se vocês lembram aí, quem não assistiu o vídeo, vai lá no canal, assista o vídeo, a gente fazendo o toicinho lá de porco, né, que a gente fez a pururuca. Essa é aquela banha, né, que a gente reaproveitou, né, olha só. Só vamos estar colocando aqui, ó, o bacon, a calabresa, ó. Só deixar aqui derreter um pouquinho o bacon, a calabresa, né? Pra tá tirando um pouquinho da gordura, pra tá ajudando a dar aquela fritada. Já vamos estar acrescentando aqui rapidinho a carne, o franguinho pra tá fritando junto. Só vamos estar botando aqui, ó, carninha de boi, de porco, né? Já tá temperadinho, picado, ó. Pegar o bacon, a calabresa pra cima. Já fritou bem. Pessoal, vamos fritar bem aqui, né?
a carninha de porco, a carninha de boi, né? Pra ficar bem fritinha. Quero mandar um grande beijo aí, já aproveitando, né? Esse intervalo aqui. Mandar um grande beijo pra Aline e pro Jander, né? Aqui da nossa cidade, que estão sempre acompanhando aí o nosso canal, sempre divulgando, tá certo? Um beijo de coração, muito obrigado pelo carinho, tá certo? Pessoal, vamos colocar o franguinho aqui também, ó. Pode ser um peitinho, sassami, pessoal, ó, que não tenha osso, né? Ó, já tá temperadinho aí, ó, com açafrão. Tá bonito, gente. Aí, ó. Já tem água na boca, né? Ai, ai, ai. Colocando mais uma lenha aqui, gente, ó. O fogo não apagar. Vou colocar uma lenha aí, que senão o trem apaga e nós não faz o nosso entrevero. Pessoal, também quero mostrar aqui pra vocês, a gente fez um banquinho aqui, ó. Vou estar mostrando pra vocês. A gente reaproveitou duas cadeiras que a gente tinha de ferro. A parte de baixo aqui, ó, são duas cadeiras de ferro, né, que a gente não estava utilizando mais. Fizemos aqui a parte do assento com as tábuas de pinos. Parafusamos, ó, demos uma pintadinha, né. E fizemos um banquinho pra gente estar usando aqui no nosso espaço. Vamos estar fazendo mais alguma coisa, né, mais pra frente aí. Mas queria mostrar pra vocês a ideia aí, ó. Quem tem duas cadeiras velhas aí que não tá usando, pode estar fazendo aí um banquinho, ó. E fica bonito, pessoal. Tá certo? Pessoal, já vamos estar colocando aqui o pinhão, ó, pinhão cozido, já descascadinho. Já tá escurecendo, gente, então a gente vai estar colocando aqui para você estar vendo, ó. Vamos estar colocando aqui a cebolinha de cabeça, ó. Já tá cortadinha. Dá aquele sabor, né? Aquele gosto. Pimentãozinho, gente, ó. Se quiser pode botar o pimentão amarelo, vermelho. Cebolinha, salsinha, ó. A gente já deixou tudo prontinho, tá tudo picado em latinha, para ser mais fácil. Porque fica aqui atrás nos fundos, né, de casa, no pomar. Aí a gente já trouxe tudo picadinho para ficar mais fácil.
Pessoal, estamos colocando um pãozinho aqui, ó, pra tá dando uma esquentadinha, pra tá botando dentro do pão francês. Pode ser pãozinho de alho, gente, pode ser qualquer pãozinho aí. Pessoal, vou experimentar aqui um pouquinho pra vocês verem, ó, já tá pronto, ó. Vou colocar aqui no meio do pãozinho. Tá ficando bem escuro já. Olha só, pessoal, ó. Tá prontinho, ó, com pão francês, ó. Então, pessoal, terminamos lá o nosso entreveiro de pinhão, né? Não conseguimos finalizar lá devido que ficou muito escuro, gente. A gente não tem energia lá atrás, né? Então a gente trouxe aqui pra dentro de casa pra mostrar pra vocês, ó, como ficou. Tá prontinho aí, ó. É só agora só comer realmente, né? Tá com uma cara muito boa. Pessoal, eu quero agradecer a cada um de vocês desde já, né? Espero que todos tenham gostado do vídeo. O espaço que a gente está preparando lá. Em breve estaremos mostrando mais algumas coisas, né? Já eu quero agradecer a cada um de vocês. Quero pedir que se inscreva no canal, que compartilhe, que deixe comentário do que achou do vídeo, né? Quero agradecer então a cada um, meu muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.